Olá, seja bem-vindo ao canal Arteiro Artesanatos e Reciclagem. Meu nome é Andrea e hoje nós vamos reciclar caixas de tomate, essas caixas que a gente encontra em alguns mercados e que o pessoal geralmente ou bota fora ou doa. Eu pedi a ajuda do Vitor e o Vitor está medindo ao meio a minha caixa, a lateral e o fundo e a outra lateral, porque nós vamos cortar ela ao meio, começando cortando pelas laterais, e assim nós vamos fazer. Mas se você não tem uma serra igual a essa, e essa minha serra é um pouco perigosa, ela é muito antiga, era do meu pai, você usa um serrote, mas aí desmontem o fundo e as laterais para serrar. Vai ter que serrar as tabuinhas uma a uma. Desta forma vai ficar a caixinha. Eu vou utilizar esse lado. E esse outro, o Vitor está desmontando. E vai, eu vou utilizar somente aquela parte que tem a madeira mais grossa, que tem a armação da caixa. E se você tiver duas caixas de duas, você faz mais duas pequenas. E ainda sobra material para fazer as tampinhas. Nesse vídeo eu não fiz a tampa, porque a ideia que eu tenho não vai uma tampinha em cima da caixa. E fica muito bonitinho. Você pode fazer do tamanho que quiser. Pode fazer um pouquinho maior, reduzir mais ainda o tamanho da caixa. Esta minha caixinha ficou num tamanho que dá para ser uma lixeirinha, cachepó e várias outras coisas. Agora o Vitor vai montar dessa forma e começar a pregar. E você pode utilizar tachinhas ou preguinho 12 por 12, ou até mesmo grampear. E se você está me acompanhando até aqui, me diga o que que você faria com uma mini caixa dessas. Qual a sua ideia? A minha, eu ainda tenho muito trabalho para trazer ela no próximo vídeo. Eu vou ter que lixar ela bem lixadinha para depois começar a trabalhar. E fica muito bonitinha. E dá para fazer dessa maneira com outros tipos de caixote. Eu gosto muito desse de tomate, porque ela geralmente vem com uma madeira bem novinha. A madeira dela vem bonita. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo diferente, mas eu precisava mostrar porque no próximo vídeo vocês iriam me cobrar da onde eu consegui o caixote.